Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Billy e hoje eu vou estar trazendo o jogo Nephi's Begins, do início ao fim. É um jogo de aventura em primeira pessoa. Eu já trouxe um jogo parecido com esse, provavelmente, eu não lembro o nome, mas eu vou estar botando aí na tela para vocês verem. É um simulador de andar, é um jogo para relaxar. A desenvolvedora é a Tongu Boulder. Eu vou trazer mais outros jogos desse mesmo estilo, que é só exploração, é só um simulador de andar. É um jogo mais visual do que de história e infelizmente não tem em português Brasil. Não tem legenda nem dublagem, mas eu vou estar traduzindo tudo e legendando tudo que eu consegui aí. Historinha do jogo aqui. Nephi's Begins conta o que aconteceu na época que Nephi's era uma colecionadora de Orb. Esse Nephi's aqui é uma personagem. Esse não é o primeiro jogo, digamos assim. Já teve acho que dois jogos antes desse. Esse aqui é uma continuação dos outros. Infelizmente eu não tenho os outros e eu não joguei também, não sei como é que é. Mas eu vou jogar esse aqui e provavelmente vou estar trazendo os outros. As continuação, na verdade os jogos anteriores, quer dizer, a esse, pra contar a história melhor. É um jogo barato, né, muito caro, então vai ser de boa trazer eles. E vambora, vamos ver aqui como é que é. Nephi's was a young soul, but fragile. That afternoon, she was gathering red mushrooms in the Needle Valley. Nossa, já é o jogo já, tá. Eu gosto desse estilo de jogo aqui. Vou trazer mais, acho que uns três, eu acho, desse mesmo estilo. É só um jogo pra tu ficar relaxando, admirando. Jogo bonito, tem que ser. Não, é só um jogo visual. E tem que ter uma trilha sonora boa também. Meu personagem, a personagem não tem pé. É uma coisa tão simples, eu acho. Podia ser feito. Pelo menos para dar uma imersão melhor. Tem que achar os cogumelo, pelo que a moça lhe falou. Acabou a música? Ah, tá. Tá bonito graficamente. Olha. Achei uma casa. She saw a house with three floors, so she wanted to have a look inside. Tá, ela encontrou uma casa com três andares. Então ela quer dar uma olhada, quer dar uma explorada dentro da casa. Pra ver o que tem dentro. There were no stairs to the upper floor. Nephi's wondered why there were no stairs to the upper floor. Tá. Não tem outra, não tem escada para me subir. Tá, tem puzzle então. Será que isso é para fazer a escada? Nephi's enjoyed rotating the statue, but didn't want to lose any time, so went back out. Tá.
Essa mulher meio que tá narrando o que eu vou ter que fazer, eu acho. Aqui mais um cogumelo. A trilha sonora tá boa. Olha, tem outro cogumelo ali na frente. A musiquinha já mudou já. A gente voltou pro começo do jogo. Ou não? Acho que sim. Provavelmente isso aqui vai ser um jogo bem curtinho. É só um, é um jogo. É uma curta experiência, digamos assim. Só pra tu ficar babando no gráfico ao reflexo da lama ali no chão. É bonito. Ia. Nessa direção aqui pra ver o que que tem. Não dá pra correr, só dá pra andar. Tá na descrição que os desenvolvedores colocaram que algumas pessoas classificam esse jogo como um simulador de andar. É basicamente isso. Tem uma historinha, mas a maior parte do jogo só vai ficar só admirando. Ó, aqui tem outra coisa que eu não tinha visto. O que que será isso? Tá. She had three more animal skulls to collect. Tá, tem mais três cabeças pra me coletar. Não dá pra me subir? Não, acho que não. Ali tem outro cogumelo. Vamos para esse lado aqui para ver o que tem. Mas eu coletei 4. Nossa, o tamanho da raposa que tem ali. Tem mais outro cogumelo. Olha o matinho. O motor gráfico é um. É um Real Engine 4. Um Real Engine 4. O gráfico é lindo. There were two amphoras. She had to put a total of 4 animal skulls on them in order to rotate them. 2 skulls were on the east hills of the Needle Valley, while the other 2 were on the west. Tá, eu não sei me localizar. Tem bússola aqui? Não, se tem, eu não sei como que usa. Ah, tem que colocar aqui. Caraca, o tamanho dessa raposa. The keeper wouldn't let her into the cave. It would leave only when the 2 amphoras faced the right direction. Tá. Ah, dá pra chegar mais perto. Tá, tem que dar umas voltas. Aqui tem outro ali pra botar esses.
Mais uma caveira. Mais um crânio. Eu não tenho. O que que é isso? Não sei. Vou tentar subir ali. Acho que não dá. Ou será que dá? Não, não dá. Ali tem uma caverna. Vamos para esse lado aqui para ver. Tem mais outro cogumelo. 6, falta 4. E mais dois crânios. Consigo subir aqui pra cima? Consigo? Tá. Olha, ali tem outro cogumelo. Alguma coisa aqui? Tem um tronco. O que mais que tem aqui? Acho que indo nessa direção a gente tá voltando lá pro começo do jogo. Caramba, achei que era pequenininho. Pequenininho não, velho. Olha ali. Reflexo. Aqui não dá pra subir. Deu. Tem alguma coisa aqui? Mais um crânio? Alguma coisa? Não. Pra cá. Mais outra coisa que eu não sei o que significa. Ah, N de Norte, será? Ou será que é só conquista mesmo? Vamos para esse lado aqui para ver. Eu aperto o shift pra correr, mas ele não corre. Descendo pra ver o que, que tem aqui. Nada. Descendo cada vez mais, então fazer o quê? Para que eu não morra. Um gritzinho aqui, ó. Colisor, provavelmente. Tá, pra lá então, porque pra cá eu já olhei, não tem nada. Aqui é o começo do jogo de novo.
começar a subir pra cá só pra ver. Pra esse lado, já que a gente foi lá no final. A gente foi pra esquerda, agora vamos pra direita pra ver. Eu acho massa que 90% dos jogos tem esse efeito dessas bolinhas aí, ó. O reflexo do sol. Funciona bem, olha lá, ó. Que da hora. Vou ir full direito aqui só pra ver. Só indo pra direita pra ver se tem alguma coisa. Pra me subir mais. Tá, ali a gente já foi. E aqui. O jogo tá tudo no máximo. Qualidade gráfica tudo no máximo. Olha a lama na pedra, velho. Tá rodando de boa. Que eu já vim aqui? Que eu já vim aqui sim. Não, não vim não. Olha, ali tem outro cogumelo. Mais um. Ah, é um crânio. Aqui é outro crânio. Olha, velho. O reflexo desse negócio no... na água. Que massa. Mais um. Ah, é quatro. Mais dois, então. Então tá. Mais que isso, dá pra me subir? Não. Vem pra cá então, essa beiradinha aqui. Não, tá, vamos seguindo então. Vamos seguir reto pra esse... pra essa beirada aqui, pra ver se eu acho mais alguma coisa. Acho que aqui eu já vim. Aquele tronco caído ali. Deixa eu subir, não dá pra subir, eu acho. Não. Nesse tronco aqui eu acho que eu já passei. Vamos subir pra ver. Ó, lá embaixo tem um cogumelo. Eu tô viajando. Acho que não, aqui tem um, hein. Tenho. Ou é outro crânio? Não, é um cogumelo. Até a iluminação do cogumelo é bonita. Falta só um. Depois nós vamos fazer um chá, eu acho. Cogumelo. Para dar uma viajada mais profunda aqui nessa floresta.
Olha. Acho que lá embaixo onde tá aquela raposa. Não. É aqui onde tem aquela torre de madeira ali. Acho que o outro cogumelo deve estar lá pro outro lado. Não explorei tudo que tinha que explorar lá. Aqui não dá pra subir. Com o clique esquerdo que interage, então não tem nada ali. Tem alguns pontos que a árvore, que o sol passa na árvore, daí ele atravessa bem. Óbvio que o meu corpo ia sumir aqui, né? Mas eu não tenho corpo, né? É só uma câmera andando pela floresta. Mas tá bonito. Tá cumprindo o papel. Tá, voltamos onde eu queria que voltasse. Mas vamos lá pro outro lado de novo. Aproveitar pra me deixar esse crânio aqui em algum lugar. Não sei se tem que botar nesse jarro aí. Ou se é lá no outro jarro. She had to rotate that amphora until the keeper would be at 9 of the longer skull. Tá. Não entendi. Mas acho que nós vamos precisar das outras, dos outros crânios. Não vai dar certo. Mais dois em si, eu acho. Tá. Aqui deve ser alguma conquista só. Vamos voltar pela direita aqui, subindo o máximo que der pra ver. Eu acho mais alguma coisa. Pra cá, vão subindo agora. Se deixar, né? Tá bom. Agora sim. Foi o máximo pra lá pra ver se tem alguma coisa. Essa beirada aqui, acho que a gente não veio. Tá, não tem nada, aparentemente. Vamos subir mais, vamos ver se dá. Ah, mais outro crânio. Just one more skull was left to collect. Resta mais um crânio para coletar. Não vai ser fácil de traduzir. É um inglês bem simples. Assim que é bom. Peraí, deixa eu voltar aqui para me ver uma coisa. Tinha achado mais algum glitch, mas é só do sol mesmo, reflexo do sol. Quase, deixou subir ali de volta.
Porque aqui eu já vim. Onde tinha mais um crânio aqui, não era? E sim. Achei que tinha algum passarinho em cima da ponta aqui, mas é o tronco. Pelo que deu pra ouvir, só tem duas músicas aqui. Da trilha sonora. É que esse aqui eu já tinha visto? Acho que eu já tinha, né? Descendo agora. Vamos para esse lado aqui para ver se tem alguma coisa. Consegui subir aqui, né? Reza pra não bugar aqui nessas coisas. Tá, falta só um cogumelo e um crânio. Eu vou voltar aqui só pra ver se não tem. Aqui, ó. She had collected all the animal skulls. It was time to rotate the amphoras. Tá, agora é hora de rodar os jarros lá. Tá, mas eu quero pegar o último cogumelo. Pra nós dar uma relaxada profunda. Cadê o outro? Tá, ainda bem que não morre. Só vou a hora que eu consegui o outro. Se eu achar, né? Vamos ver aqui, ver se não tem nada. Não. Desci no mesmo lugar. Voltei pela direita e vou voltar pela esquerda agora pra ver se não tem nenhum cogumelo pra cá. Já olhei tudo. Tem que estar por aqui. Ó, a casa. Tem que estar por aqui, em algum lugar. Meu personagem não tem sombra, né? Na verdade não tem personagem, é só uma câmera andando no mapa. Será que não tá por aqui? Aqui dentro não tem nada. Dá mais uma olhada para esse lado aqui. Tem que estar por aqui. Também que ele é bem vermelhão, dá pra identificar de longe. Quase na raposa aqui, já tô na raposa, quer dizer.
Tá, vou voltar então. O reflexo do jogo é muito bom, olha ali. Olha isso aí. Top. Pelo preço ainda, nossa. Bonito. Tem que jogar os outros pra me entender mais. Tem uma historinha por trás. Ah, tem que estar por aqui esse cogumelo. Tá, não consigo subir, então vou voltar por aqui por baixo mesmo. Ah, falta só um. Um cogumelinho. Ali onde a gente cai quando eu volto pela direita. Já até sei onde é que eu caí. Vou voltar por aqui de novo. Vou tentar subir. Ó, a casa tá ali. Vou tentar subir pra cá. Mais um glitchzinho ali, ó. Pezinho da árvore ali, ó. Tá flutuando. Deixa eu ver se pra cá não tem nada. Vou dar uma procurando do outro lado. O lado ali não tem nada, vamos pra cá então. Olha. Mas esse reflexo aí tá meio. Meio forte, hein? Corói. Caraca, não achei ainda o último cogumelo. Tá muito bem escondido. Dá mais uma procurada, porque se não achar eu vou seguir só pra ver. Tô aqui há uma meia hora que já procurando esse cogumelo. Eu tô doido já. Tá, desisto já. Procurei por tudo e não achei esse cogumelo. Vou botar os crânios aqui pra ver o que vai acontecer. She had to rotate that amphora until the skull of the innocent would face the end. Ah, tá. Tá certo. She had to rotate that amphora until the skull of the innocent would face the end. She had to rotate that amphora until the keeper would be at 9 of the longer skull.
Tá, agora ferrou. Tá. Será que tá errado isso aqui? Deu certo. Deu? E deu? Temos pra caverna? Nossa, os cogumelos estão fazendo defeito, eu acho. As the keeper flew away, Nafisi rushed into the cave. Tá, é pra nós entrar na caverna. Eu consegui subir aqui. Aí a gente entra na caverna. Pronto. Deixa eu ver se aquele cogumelo não tá aqui. Ô, bobeira, tô viajando, tá ali na caverna. Vamos ali, deve estar dentro da caverna. Faça mais um. Nossa. Textura do cogumelo, velho. Que da hora. Olha. Cogolândia, isso aqui. The passage would open after she jumped on all five platforms. A passagem está aberta quando eu pular nas quatro plataformas. Uma. Duas. Três. Quatro. E última. Cinco. Onde nós vamos agora? Que massa, mudo de cor agora. Quem é que tá respirando aqui? Caramba, começou a ficar bizarro já. Que isso? E não é jogo de terror, pelo que eu saiba. The maker of those strange sounds inside a dark temple. Olha, velho. A iluminação do jogo tá muito top. Reflexo. Que isso? Um corvo? She touched the heart, it suddenly died. Then the stairway appeared. Que doido. Nós vamos. She grabbed the orb and suddenly became stronger. The power that the orb gave to her was too great. From that day, Nafisi started collecting orbs. Ah, entendi.
Bom, é um jogo bem curtinho. Tem uma historinha por trás. Bem bonito. Bem relaxante. É só uma caminhada, na verdade. Simulador de andar. Legal. Pelo preço, vale muito a pena. Bom, vou finalizar esse vídeo por aqui. Se você gostou, já deixa o like. Comenta aí, compartilha. Se você é novo no canal, caiu aqui de paraquedas e gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever aqui embaixo, é de graça e me ajuda muito. Não esquece de ativar o sininho também, pra não perder nenhum vídeo. E é isso aí, valeu e falou!